Muito bem, meus amigos, nós estamos aqui, sabe aonde? Aqui em frente à Câmara Municipal de Pentecoste, né? É, pois é. A Câmara Municipal de Pentecoste foi literalmente roubada. Ladrões entraram lá para cima e levaram cortaram os cobres do ar-condicionado. Infelizmente, o prejuízo, de acordo com o técnico, é para mais de 7 mil reais. Portanto, aí a polícia já está em campo e logo, logo teremos resultado. A Casa do Povo foi literalmente roubada nesses dias. Aqui nós estamos aqui em cima da Câmara de Vereadores aqui de Pentecoste, onde os ladrões entraram e subiram aqui para cima e cortaram, levaram o cobre. Olha, imagine, levaram o cobre apenas aqui dos ar-condicionado. A polícia já está aqui averiguando, o tenente Delmiro já está aqui, né, facionado pelo presidente Roberto Leite. E a situação é essa. Na última sessão, deixa eu sair daqui que o negócio tá bravo. Rapaz, isso é impressionante. A vagabundagem. Olha aqui, ó. Levaram o cobre dos ar-condicionado e com isso causaram um prejuízo grande, né? Ô presidente, rapaz, vagabundos e safados, né, que fez isso aí? Pois é, Zé, bom dia, né, amigo? Você tá vendo aí, tá vendo o Bito tá aqui presente também pra averiguar aqui o roubo que teve aqui na Casa do Povo, né? Mas, vou fazer um BO, primeiro de tudo, né, registrar o BO, pra ficar registrado e mandar consertar. Um prejuízo, a gente não sabe de quanto valor ainda, mas infelizmente subiram aqui por trás desse terreno baldio que tem aqui, entraram pelo canal, tem um canal aqui atrás e tem acesso ao terreno da Câmara Municipal. E subiram aqui e fizeram esse vandalismo. Resumindo, causaram um grande prejuízo. Esse vandalismo, né? Isso é vandalismo. Né? Carro de prejuízo da Casa do Povo e para marcar com os prejuízos. Né? O povo que vai pagar isso, não somos nós, é o povo. Pronto. Olha aqui, só para você ter uma ideia, olha aqui no quintal. Isso aqui é o quintal da Câmara Municipal, né? Tem aqui a espécie do matagal aqui, logo ali na frente. Esse terreno não é da Câmara, não é, Duda? Esse terreno aqui é de particular, né? Corrigindo aqui. Eu quero falar aqui com o técnico. Com o técnico, André. André Refrigerações. Nós estamos aqui andando com cuidado, aqui tem muita telha solta. André, opa, chegando aqui. André, rapaz, vandalismo, né, cara? Cara, eu não sei nem o que te dizer, Zé. Isso aí é muita crueldade, cara, do povo, né? Vim fazer um negócio desse aqui. Povo não, de vagabundo, né? O povo não faz isso, né? Isso. O cara sobe, macho aí, tira. Isso aqui foi pra levar o cobre. Só cobre, eles roubaram só o cobre da máquina. Agora acabaram a máquina, né, cara? Pra levar só o cobre. Acabaram a máquina. Coisa de vagabundo amador. Coisa de vagabundo, é coisa de ladrão de galinha. Aqueles ladrões é mesmo, sabe, baratos, Zé. É vagabundo mesmo o nome, né, que se dá. Pois é, então é isso aí. Você como técnico, o prejuízo é calculado em quanto mais ou menos aí? Zé, pelas duas máquinas, né, que foi duas máquinas atingidas. Essa aqui foi a máquina mais. E são máquinas grandes, né? São máquinas grandes aí, as potências aí, né? São 48 mil BTUs. Zé, eu acho que aqui só outra. Não tem. Essa aqui é em torno de talvez uns. Acho que uns 3.500 a 4 mil reais aqui. E ali em cima talvez dê mais uns 2.500. Vai calcular, né? Aí. Calcular em torno uma faixa de 7 mil de prejuízo, né? 7 mil reais de prejuízo. Rapaz, já pensou? Agora eu quero conversar agora com o tenente Delmiro. Tenente Delmiro, rapaz. Eu tinha visto a vagabundagem dessa, já viu muita vagabundagem na vida. Essa aqui é só mais uma, né? Exatamente, Zé. Bom dia a todos. A gente vê aqui que pelo a forma que fizeram aqui, é mesmo as pessoas que vieram fazer esse furto, estavam atrás de dinheiro fácil, né? Que o cobre é uma facilidade de vender, né? Agora a gente vai passar o caso também para a Polícia Civil. Nós vamos ir em alguns locais que possivelmente possa ter comprado este cobre, para ver se a gente consegue identificar os autores desse delito. É, porque isso aí é safadeza mesmo. O cara sobe por aqui, ele não imagina o tamanho do prejuízo que causa, né, mas só para tirar o cobre. Só para tirar o cobre, né? E pelo valor que eles vendem nos locais que vendem aqui, não é tão expressiva a quantidade, né? Agora o prejuízo que eles deixaram é incalculável, né? É isso aí, tenente. Mais tarde a gente vai conversar mais sobre esse e outros assuntos. Valeu, pessoal. Aqui é o presidente aqui olhando aqui o tamanho do buraco que ficou aí. Mas é literalmente um buraco para descer, né? Valeu, pessoal.